say delicious, the lovely, delectable, divine. How do you say the gorgeous, the with it, the groovy, the fine? Ooh la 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 la. Você fazer que você usa muito pra cata fazer pra te beijar, você me te pata, vem cá pra te beijar, pra te pata, você pra te pata. How do you say?